Oi, doido, não sei como é que a galera gosta de ano novo craudiado, mano. Vamos pra praia, tá ligado? Todo mundo pensa assim, né? Ano novo, vamos pra praia. Aí o que acontece? Enche o carro de gente, colchão, micro-ondas, mala lá em cima, cachorro no porta-luvas. Aí pá, pega imigrantes. 16 horas no congestionamento, mano. Todo mundo mijando em garrafa PET, suadeiro, né, mano? Aquele calor. Aí chega lá embaixo, alagado a casa, tá ligado? Mano, casa sem luz, aí não tem quarto suficiente para as pessoas, nego se amontoando na sala, pernilongo, mutuca, borrachudo, suando nas aqui cima, suando nas aqui baixo, aí acaba a água bem na hora de tomar banho todo mundo, não dá para tomar banho todo mundo, diarreia na geral, comida também, mano, naquela luta, né, mano, aqueles primo, tio, avó, todo mundo na hora da comida, se você, mano, bobeia, você não pega bife, mano, ventilador, barulho lento, tec, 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 a noite inteira, vocês grudando nos seus primos, dividindo o cama ao contrário, tá ligado? Acorda com o dedão de pé na boca, aí esquece de passar protetor, primeiro dia vai empolgadão pra praia, doido, vira uma carne viva, mano, a noite inteira você lá não podendo nem se mexer, mano, passando hipoglobe pela corpo inteiro. Não é legal, mano. Ano novo, sabe o que você tem que fazer, doidão? Nada. Fica paradinho onde você tá, entendeu? Deu ano novo? Ah, vou ficar parado, ficar onde eu tô, que é gostosinho. Você já sabe, compra a sua cerejeira e toma de uma boa sozinho ali, mano. Deixa a galera aí, doidão. Vai todo mundo? Pronto, você fica com um lugar só pra você. É isso, doidão. O melhor lugar é aqui.